é um criador, não é igual, Dembélé não é igual, Dembélé é um bom jogador, mas Aimar é um criador, é um jogador que tu nunca vais ter uma ideia para onde é que ele vai fazer lá a jogada. E basta com Aimar, é mais forte. Dois jogadores diferentes. Ronaldo diz, joga nas posições que são mais fáceis de identificar. Messi te posiciona nas posições entre linhas que é mais difícil de identificar. Mas são os dois com características diferentes, mas muito difíceis de marcar. Fábio já jogou o ano passado, fez 280 minutos. Este ano já fez 500 e poucos minutos, o dobro. Agora Fábio vinha do interregno, de uma paragem de um ano e meio sem jogar. Isto tem ser passo a passo, não é? Temos de ter muito cuidado em trabalhar com o Fábio coletivamente, individualmente. E o partido da seleção não foi bom nem para o Sporting nem para o Fábio, que esteve num pincho no músculo que lhe tirou lá alguns treinamentos, que agora está outra vez a recuperar. Mas Fábio está 60%, 50% daquilo que Fábio pode jogar, porque eu conheço Fábio. E basta estar. Agora está a passar um período bueno, Messi está forte, e quando Messi está forte, basta estar forte. O Sporting tem que ganhar pontos e pensamos que podemos sacar alguns pontos no partido da Barça. Uhum. Vamos.